sail! All sail! And ride the wind, for all's his worth! Haul in the stunsail! All you young sailormen, listen to call hearty, lads! Furl those men! Sing you a song of the fish clue of the sail, sea! Clue sail, catch some wind! They are off! Do not leave them muzzled! Crowd on every inch of sail!
Captain has her home. Get the mains free!
us all but names! Ah, Captain Kenway. Shall we use your ship for this next scheme or mine? I'd first hear the details before deciding. Oh, it's a small gambit. This fount of information has just told me that a nearby galleon contains the treasure I seek. For his sake, I hope he's right. You've thought this plan through? Indeed. Using this man will acquire a Portuguese flag, which will get us as close to our target as possible. It's a very simple idea, if you follow my orders to the letter. The jackdaw, then. Excellent. We're underway, Roberts. So what's your plan? The flagship of this fleet is transporting a valuable treasure in a large chest. Crystal phials filled with blood. We're chasing drams of blood. Is that all? I asked you to follow my instructions to the letter, Captain. But I did not give you leave to question why. I want those blood vials intact. And if that does not happen, we part as enemies. Do you understand? I'll try to, aye. Come off the wind, somehow. More sail. All we've got. Clue up, short and sail. There's the thing for us, Captain. You see that ship here? We'll need its flag for this ruse to work. If I can steal their flag without disturbing so much as a flea, I'll do it. By all means, try. Come, Sir Falag. E que Deus abençoe ao rei Dom João. Que Deus o guarde e proteja, senhor. Como se encontra nesta noite tão formosa? Muito bem, obrigado. Só um pequeno passeio por entre as mãos, a ver se são todos em boa forma. Está tudo em ordem por este lado? Sim, senhor. Tudo em ordem, senhor. Estamos apenas à espera que o nosso navio almirante seja reabastecido, antes de zarparmos. Ah! E julgo que um dos nossos navios mercantes da nossa frota necessita de um novo mastro. Há homens em terra, neste momento, em busca de uma árvore que sirva a tal propósito. Bem, mercadores, por favor. Não. Quanto desculpa. Fim também! If this scallywag gives us away, I'll paint the quarterdeck with his brains. Coming, Sir Falag. Oh, salvações, cavalheiro! Deus abençoe ao rei Dom João. Que Deus o guarde e proteja, senhor! Como se encontra nesta noite tão formosa? Muito bem, obrigado. Só um pequeno passeio por entre as provas que eu estou todo bem.
Sim, senhor! Tudo em ordem, senhor! Estamos apenas à espera que o nosso navio almirante seja reabastecido antes de zarpar. Ah! E julgo que um dos nossos navios mercantes da nossa frota necessita de um novo mar. Há homens em terra neste momento em busca de uma arma que sirva de tal propósito. Compõem a maior parte da nossa frota, senhor. Dos nossos 42 navios, diria que mais de 2/3 são embarcações mercantis. Sim, senhor, exatamente. Daí as nossas precauções. Com tantos piratas nestas águas, esta frota necessita de bastante proteção. Não é uma tarefa leve guardar quase 3 dúzias de navios. Imagino que não. Peço perdão, senhor, mas não estou a reconhecer o seu navio. Nem sequer transporta a bandeira do rei. Ah! Excelente trabalho, senhor! Muito bem! Obrigado, meu jovem. Eu podia deixar-me estar aos vossos deveres. Chamem-se de algo mais. Assim faremos, senhor. Obrigado, senhor. Perdoe-me, senhor. Já devia ter perguntado antes. Mas temos um saco de cartas endereçadas a Salvador e São Paulo. Por acaso vai dirigir-se para Sul em breve? Prazer falar consigo, jovem. Entregue os meus cumprimentos ao seu capitão. Certo, senhor. Ele, de momento, está a dormir. Vai lamentar não ter tido a oportunidade. É uma pena. Até à próxima. Deus nos abençoe. Got the flag? Aye, and we're flying it now. This should do nicely. I'll keep my distance, slow and steady. Aye, the flag we stole won't protect us from eyes that pry too long. Por favor, senhor, implore-lhe que considere aquilo que está prestes a fazer. Now, é possível. What's he whinging about? He's not whinging, he's ecstatic. Could that be our prize? Perhaps you should go ashore, Captain Kenway. Find that chest. If it contains the prize I see. We'll tell this doctor a ship right which way. They are not coming near them. Admor! Podemos falar com o capitão do navio? Almirante. Cá para mim, cheira-me a traição. Sim, ouvi dizer que se chamava. Certo, senhor. Nós transmitimos a mensagem. Por muito que a maldição é
Ah, volta aqui, idiota! Ei! Short of a mask.